Tá aí, são 3h28 em São Paulo, hora da nossa primeira página, e vamos falar em relação a tudo isso que aconteceu. Eu queria falar uma coisa que eu acho séria para vocês, gente. Essa situação da Vanessa, e eu detesto o jogo da Vanessa desde o começo, sabe? Mas agora, olhando para tudo que aconteceu ontem, que ela já vinha anunciando, eu vou ficar louca, eu vou ser mal educada com quem não for educado comigo, detonando o Davi tudo de novo, ela deu sinais. Na primeira brecha que ela conseguiu, ela entrou e deu no que deu. Mas eu tô achando que esse estado emocional da Vanessa vai além do jogo, gente. Não é possível em 50 dias você desenvolver por uma pessoa um ódio que leva àquela expressão que deixou todo mundo impressionado mesmo, que deixou todo mundo impactado mesmo. Então eu acho que o Davi não é para ela só uma pessoa que ela detesta no jogo, que é um rival, que é um inimigo. Eu acho que de alguma maneira, né, a Vanessa projetou no Davi, no moleque, no menino, como ela fala, todos os traumas dela, todas as dores, todas as vivências mal resolvidas, e ela, olha, ela tacou tudo nele, porque não tem outra explicação para esse tipo de coisa. Ela estava dizendo na mesa, acho que foi ontem, final da noite, ou hoje, começo da manhã, que ninguém perturba ela cantando. Ela ouve na boa, mas o Davi, não. A voz dele me irrita, a voz dele é anasalada, ele tem um tom que eu não gosto, ou seja, é um gatilho gigante para ela. Olha que gosto de falar de gatilho. É um gatilho gigante para ela. Então, é muito estranho isso. Aí eu fiquei pensando, né, que Big Brother Brasil é um reality para os fortes, de verdade. O Boninho já tinha usado essa frase uma vez, né? O BBB é para os fortes e a Vanessa não é forte. O jogo não fez bem para ela. Ela entrou de um jeitinho meio assim, passivo demais, mais dormia e observava. A gente ainda falou que ela tem personalidade forte, a gente está esperando ela mostrar esse lado, o jogo começar para ela. Mas o que ela mostrou não é um lado de personalidade forte. Ela está mostrando um desequilíbrio emocional incrível, gente, que impressiona. Que eu vou dizer para vocês, se eu fosse da família da Vanessa, eu tirava ela de lá, porque não tá fazendo bem para ela esse tipo de coisa, sabe? Ou ela, por uma luz, né, ilumina, Senhor, apertasse o botão ou fosse pro confessionário e falasse, eu quero sair. Ela já tá preparando a cama, tanto quanto o Rodriguinho. Ela já começou, chorou sozinha no quarto, hoje ou ontem, dizendo que tá com saudade da família, chorou com a Yasmin, falando o que eu tô fazendo aqui, e os meus filhos, vale a pena passar tanto tempo perto, longe deles. São considerações que são importantes, inclusive, de serem feitas. Mas com ela, tudo tá dentro de um contexto. Ela, diferente ai, meu Deus. Ele vai dar já ao lado dele, mas eu acho que ela é que quer passar por vítima, entendeu? Tanto que ela fez toda a cena do banheiro, depois da briga toda, ela teve um ataque histérico no banheiro. Chorou e se descabelou. Gente, é pra tanto uma coisa dessas? Não acho que seja de verdade. Sabe o que eu fico pensando? Eu fico pensando assim, juro que eu fico pensando no Davi, daqui a pouco eu tenho os outros. Mas eu fiquei pensando no Davi, eu falei assim, pô, meu, sabe? Um menino pobre, humilde, batalhador, ele tem uma chance de entrar no Big Brother para tentar mudar a vida dele, fazer o curso dele de medicina, ajudar a mãe dele, tudo aquilo que quem entra tem um sonho muito importante na vida. Agora, 21 anos, com a vida sofrida que ele sempre teve, passa a ter essa oportunidade de ouro, ele sai lá da Bahia, ele vem para o Rio de Janeiro, ele vem para uma rede Globo de televisão, ele entra no Big Brother, ele está cheio de sonhos e ele tromba com uma Vanessa Camargo na vida dele, sabe? Com um pesadelo desse na vida dele. Ele não podia imaginar que ele passasse tudo que ele já passou. Porque eu estava falando até aqui com o Perlini, com o Lobianco e o Vlad, que nenhum
deles aí, eu também não me lembro em outras edições, pode ter acontecido, mas ninguém, nenhum integrante do Big Brother Brasil passou pelo que esse menino passou no primeiro mês da coisa. Ninguém passou pelo isolamento, né? Por todo mundo não querendo ficar perto desde dele, como dia. Se ele tivesse desde o primeiro dia, porque o Rodriguinho agora confessou, né? Olha, a minha implicância com ele foi porque ele me perguntou se eu era da Bahia. Quer dizer, o que é isso? Ai, achou ele meio esquisito. E a partir daí marcou um carimbo na testa do Davi e foi em frente e disse que ia até o final. E foi até o final realmente perseguindo o Davi. Eu acho essas atitudes muito esquisitas. Não é à toa que o Rodriguinho, como disse a Vanessa, passou o bastão para ela. Eles são primos nesse ódio, nessa discriminação, que a gente não sabe de onde vem. Ah, vem porque o Davi perguntou se ela era da Bahia, não sabia o nome dele, não sabia quem ele era. O Davi já explicou que ele começou a trabalhar criança, né? Apanhou de pau do pai. Evangélico, uma família evangélica, ele disse, gente, na minha casa não podia assistir televisão. Isso desde pequeno até adulto. Acorda às 5 da manhã, dorme à meia-noite, todos os dias, como motorista do Uber, como motorista de aplicativo. E aí o que acontece? Não estranho tanto que ele não conheça celebridades, né? Não, e o pessoal já fica pegando nisso para marcar. Mas isso é uma outra história. Agora, você imagina. Um integrante chega cheio de sonhos para trombar com uma Vanessa Camargo.